Carnaval da economia só na Rede Economia. Picanha Anglo Friboi R$29,90. Coxa Sadia Bandeja R$6,99. Arroz Carreteiro R$12,95. Feijão com Brasil R$3,99. Espaguete Cadore R$2,79. Antártica Latão ganhe 40% na compra do segundo pack e sai por R$3,11. Coca-Cola 3 litros R$6,99. Fralda Descartável Looney Tunes R$9,98. Omo 1 litro R$4,99. Carnaval da economia só na Rede Economia. Beba com moderação.